E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, hoje de 19 de 5 de 2023. Vamos dar uma olhada como é que estão as chuvas aqui no estado do Ceará. Vamos lá. No dia 16 de 5 de 2023, o mapa terminou assim, ó. Chuva, esse lilás é acima de 50 milímetros, aqui é a legenda. Acima de 50 milímetros. A maior chuva foi no Iraponga, Morada Nova, região Jaguaribana, 94 milímetros. No dia 17 de 5 de 2023, terminou assim, ó. A parte branca deu uma grande aumentada aqui, né? A parte branca é que foi informada que não choveu. É, a maior chuva foi no posto Amanaiara, no município de Reiutaba, região de Ibiapaba, 41 milímetros. No dia 18 de 5 de 2023, o mapa terminou assim, olha. Esse aqui não foi nem informado. O branco deu para cima, mas a região do Cariri choveu bem, de para cima. A maior chuva foi no posto Santa Cruz, no município de Itapajé, litoral do Pecém, 48,1 milímetros. Agora vamos ver o dia 19. No dia 19 de 5 de 2020, o mapa terminou assim, 2020, ó, chuva acima de 50 milímetros. 19 de 5 de 2021, aí ó, o branco prevaleceu total aqui. Né? 19 de 5 de 2022, teve chuva acima de 50 milímetros, choveu pouco, mas aonde choveu deu pancada forte aqui, ó. Né? Agora vamos ver hoje, dia 19 de 5 de 2023, vamos lá. Chuvas máxima diária por município, dia 19 de 5 de 2023. Choveu em 61 dos 131 postos informados. Choveu em 42 dos 89 municípios informados. Aqui, vamos dar uma olhada aqui na hora da atualização, né? Olha lá. Dados atualizados às 10 horas e 9 minutos do dia 19 de 5 de 2023. O mapa aqui, Evandro, olha como é que tá. Essa parte de cinza não foi informada. Pode até informar que choveu, né? Mas não tem nenhuma chuva, parece, nenhuma chuva que é acima de 50 milímetros, não. Vamos dar uma olhada nas maiores chuvas, vamos lá. As maiores chuvas no estado do Ceará foi, primeiro, Posto Monte Nebo, no município de Crateús, Sertão Central e Amuns, 38 milímetros. Posto Ibiapaba, no município de Crateús, Sertão Central e Amuns, 34 milímetros. Posto Saboeiro, no município de Saboeiro, Sertão Central e Amuns, 27 milímetros. Posto Açu de Várzea da Volta, em Maraújo, litoral norte, 21 milímetros. Moraújo, na cidade de Moraújo. É, Posto Horizonte, no município de Horizonte, litoral de Fortaleza, 20,8 milímetros. Posto Aeroporto Crateús, no município de Crateús, Sertão Central e Amuns, 17 milímetros. AC Sobral, em Sobral, litoral norte, 16 milímetros. Mineirolândia, município de Pedras Brancas, Sertão Central e Amuns, 15 milímetros. Posto Palmácia, em Palmácia, Maciço do Baturité, 14,8 milímetros. Posto Oliveira, no município de Tamboril, Sertão Central e Amuns, 14 milímetros. Posto Icó, no município de Icó, região Jaguaribana, 13,8 milímetros. Posto São Gonçalo do Amarante, em São Gonçalo do Amarante, litoral do Pecém, 13 milímetros. E é isso aí, essas aqui foram as 12 maiores chuvas do estado do Ceará. Vocês vão dando uma olhada aí. E nós vamos aqui a busca da menor chuva informada até o presente momento. Pelo jeito está aqui, ó. Posto Barão de Aquiraz, no município de Campos Sales, Sertão Central e Amuns, 0,2 milímetros. Beleza? Vamos continuar com nossas comparações. Vamos lá. Aqui, dia 19 de 5 de 2020, nós vimos aí, já tínhamos isso aí, 19 de 5 de 2021, 19 de 5 de 2022, e está aqui 19 de 5 de 2023, está assim, ainda pode mudar, você pode informar algumas coisas aí, né? Agora que é 10h20, pode ter algumas mudanças aqui ainda, mas vamos seguir para frente, vamos lá. Ó, o acumulado do mês de maio, tá? O acumulado do mês de maio do ano de 2020, o mapa terminou assim, ó.
É, esse lilás, Aventureiro, é acima de 400 milímetros. O lilás do ano de... O mês de maio de 2021, olha aqui. Maio de 2022. Maio de 2023, está acima, Aventureiro. Ele está começando a pintar uns verdinhos por aqui, mas... Está deixando a desejar até o presente momento. Pode até melhorar. Vamos ver o acumulado do mês do ano. Acumulado do ano. Agora esse lilás é 1.600 milímetros. Ano de 2020. O mapa terminou assim. 2021. Assim. 2022. Assim. E até maio de 2023. Estamos assim. Pode até mudar ainda, né? Vai mudar alguma coisa. Beleza? Show de bola e tamo junto aqui com atualizações da chuva do estado do Ceará. Tom Aventuras, família sob rodas.